Bom, eu fiquei aqui em São Pedro de Atacama 5 noites e 4 dias. Hoje é o meu último dia aqui, infelizmente. Mas também, cara, não precisa ficar muita coisa não, porque é você jogar muito dinheiro fora. Aqui você fica para fazer os passeios, né? O interessante é fazer os passeios e tirar um ou dois dias de folga na cidade para dar um descansado, para pegar a estrada de novo. Ah, mais outra dica que eu dou, o complicadíssimo Passo de Jama que todo mundo fala, né? Para quem vem do Brasil pro Atacama, é terrível aquilo ali. A fila é enorme, é uma canseira de passar. Já do Chile para a Argentina é fácil, porque você tá saindo do Chile, então não tem problema, tá jogando bosta para fora. Para entrar no Chile é complicado. Ali no Paso Jama, o pessoal que chega aqui à noite tava falando que chega a ficar 7 horas na fila, ou no frio extremo ou no sol extremo. Às vezes debaixo de chuva ou às vezes de neve. Sai bem de madrugadinha do hotel, para ser o primeiro a ser atendido, que ele abre às 8 horas. Não adianta sair meia-noite para chegar lá às 5 horas da manhã e ficar 3 horas lá esperando abrir, né? Ele abre 8 horas e aí você começa a ser atendido e sabe lá quanto tempo vai se demorar. Porque quando você chegar também já vai ter fila lá. Dependendo do horário que prenderam lá, você vai chegar aqui 8, 9 horas da noite. Que é onde o pessoal chega moído, detonado, cansado e pega o primeiro hotel caro que encontrar. Se você tiver dinheiro sobrando para ficar pagando as taxas de booking, privado, esses trem todo aí, né? Eu só usei o booking uma vez, não uso mais não. O que eu faço é o seguinte, eu uso o booking para procurar o hotel no outro dia e marco no Google Maps esses hotéis e salvo lá. E aí no outro dia eu vou e vou já nesses hotéis sem ter reservado no booking. Eu faço meu filtro no booking para selecionar os hotéis mais baratos, que tem estacionamento, Wi-Fi e de preferência quarto privado. Se não tiver, vai compartilhado mesmo e mando listar. Eu vou nos mais baratos e vou salvando no Google Maps ali. No outro dia eu chego lá e mando o GPS do celular me levar até na cidade, né? Pelo Google Maps. Fica mais em conta, né? Conheça São Pedro de Atacama. Expedição América do Sul, segunda parte. Acredite, você também pode. Em seus sonhos. E se abra para as leis de Deus. Peça permissão a Ele. Rogue sua felicidade. Temos um dom, o dom de ser feliz, então desapega. você também consegue. Estas são as ilhamas, um animal típico aqui do deserto do Atacama. E eu estou nada mais, nada menos que ao lado do vulcão Licancabur. Poxa, como não parar para ver essa maravilha da natureza? O imponente vulcão Licancabur. Caramba! Ali está São Pedro de Atacama. É isso aí. Dia a dia te recuerdo, te extraño. La otra noche te soñé dentro de mí y no pudo despertar mi corazón. Otra noche te soñé dentro de mí y no quise despertar de esta ilusão. Ali é o Paso Jama, o famoso Paso Jama. Daqui de cima dá pra ver o infinito, cara. Não sei quantos mil, não sei quantos metros acima do mar. Cara, eu tô boiando aqui. A altitude deixa a gente grogue, cansado. Lindo, viu, cara? Lindo. Já peguei a minha amostra de terra do Chile, mais uma pra coleção, e vamos encarar a aduana agora. A mi lado, amor, y es difícil comprender que no es así. Ay, pequeño corazón, estoy tan lejos. Si la vida me propuso estar junto a ti, como le duele a mi corazón tu ausencia. Día a día te recuerdo, te extraño. La otra noche te soñé dentro de mí y no pudo despertar mi corazón. La otra noche te soñé dentro de mí y no quise despertar de esta ilusão. Viva como se fosse o seu último dia de vida. Um dia você acerta.